Dupla de assaltantes consegue invadir prédio de luxo em Goiânia e assusta moradores. Um idoso de 66 anos chegou a ser amarrado e amordaçado. O assalto aconteceu no início da tarde em um dos apartamentos desse prédio de luxo, localizado na rua R11, no setor oeste, em Goiânia. Imagens do circuito de segurança do edifício mostram o momento em que um dos assaltantes chega de cara limpa e entra tranquilamente no prédio. Logo em seguida, o outro aparece e o primeiro assaltante abre o portão. Os dois vão para os elevadores e sobem. De acordo com informações da polícia, os assaltantes teriam ido primeiro no apartamento que fica no oitavo andar daquele prédio. Como lá tem um forte esquema de segurança, eles não conseguiram arrombar a porta. Então, eles teriam descido para o sétimo andar. Lá, eles arrombaram a porta e entraram. Não tinha ninguém no apartamento na hora, mas os bandidos foram surpreendidos pelo dono, que chegou logo em seguida. Um senhor de 66 anos foi amarrado com o fio da televisão e amordaçado, enquanto os bandidos vasculhavam o local. Os dois, então, teriam levado do apartamento joias e um celular. Os homens saíram do prédio com a maior tranquilidade. Após os bandidos saírem, a polícia foi acionada. O porteiro do prédio foi levado para a DEIC, Delegacia Estadual de Investigações Criminais, para prestar depoimento. Ainda de acordo com informações de moradores do prédio, o homem trabalhava no local há pouco tempo. No final da tarde, agentes da Polícia Civil chegaram no edifício.